João Cunha é imigrante na Califórnia com raízes na Ponta de Rosais. Neste cantinho de São Jorge começou cedo a sua ligação à Filarmónica União Rosalense, que mantém até os dias de hoje. Músico na Portuguese Band of São José, no regresso a São Jorge ajuda a Filarmónica da sua freguesia, com empenho e muito gosto, pela uma escola da vida como é a educação musical das Filarmónicas. Quem me ensinou música foi o Sr. Arturo do Luciano, que está aqui, um rapazinho que olha, estava aqui ainda há pouco, da minha idade é que me ensinou a tocar música, e foi um Sr. Daniel, que já morreu, o Sr. Daniel. Como imigrante, comecei aqui a tocar música na União Rosalense com a idade de 11 anos, até aos 17, saí aos 17 e emigrei para a América, e já estou lá há 47 anos. E é que a música eu aprendi, foi tudo aqui, foi uma coisa boa, para a gente... Uma escola para a vida. Yeah, foi muito bom, porque lá fora eu nunca parei de tocar música. E a gente vai para toda a banda da Califórnia, representar a nossa comunidade, as nossas festas, e foi uma coisa boa a nossa juventude aprender música, porque é o que a gente está aqui a ver. Falta de músicos, falta de amor à sua freguesia, é o que vejo, e não tinha que haver mais gosto na freguesia. São vários anos a representar estas casas e a comunidade portuguesa que o trazem todos os anos a São Jorge. Todos os anos, dos últimos 15 anos para cá, e tenho vindo todos os anos. Participo sempre com muito gosto na banda, a ajudar as nossas organizações, e eu o que eu gosto de fazer, de vir aqui, e já disse à minha esposa, e o quanto a gente puder, há muito lugar para ver neste mundo que já fui, há muito lugar para ver, mas eu, os Açores, está em prioridade, é o que eu gosto, por onde eu gosto de vir, é todos os anos para os Açores. O imigrante contém o coração na sua terra natal, um lugar que nunca é esquecido. É formidável, porque a gente vive e a gente vive o dia a dia lá fora sempre com aquela coisa no coração da nossa terra, da nossa família. E hoje em dia a gente está a ver por a internet, por o Facebook, a saudade cada vez é mais, que a gente vê os eventos que estão aqui. No verão, no Natal também, nas casas de cada um, a gente manda o seu e-mail, as suas coisas, a gente consola-se e está a saudade. O imigrante é gostoso, porque a gente vai com aquela atitude de a gente fazer uma vida, uns têm sorte, outros não têm, mas o nosso lugarinho tão pequeno nunca esquece. João Cunha deixou nesta reportagem um apelo aos jovens para participarem na vida da comunidade e musical de Rosais, tem vindo a perder o seu encanto ao longo dos tempos. Porque estou a ver isto está a morrer. E se não for a juventude e também o seu padre da freguesia, os que têm mais conhecimento, ajudar a juventude para irem para a frente e ensinar a música, isto vai morrer. E numa freguesia desta, tanto linda, a gente sem Filarmónica não é nada. Só o que eu digo, oxalá que eles venham para a frente com isto e tragam a juventude, a mocidade para dentro. É só o que eu desejo. João Cunha, um elo musical entre a vida filarmónica de São Jorge e da diáspora.